tô aqui esperando pela chegada do Falabella e o pessoal tá montando palco, então tá rolando uma movimentação aqui. Olha a quantidade de roupas, que lindas, né? Camarim Miguel Falabella e o Biblioteca. Tudo corrido, meu Deus. Escrevendo novela, deu uma loucura. Miguel, é a primeira vez que você e o Diogo se encontram no palco, né? É, a primeira vez juntos, né? Quer dizer, na verdade, eu e o Diogo fizemos pouca coisa juntos, embora os dois sejamos da mesma geração, a gente se cruzou muito pouco na carreira. Aí um dia nós nos encontramos e ele falou, vamos fazer uma coisa em televisão juntos? Eu falei, vamos. Aí fizemos o Toma Lá da Cá. Pra eu ficar gordo, eu precisava emagrecer 10 quilos. E foi tão agradável a nossa convivência no Toma Lá da Cá que a gente falou, ah, vamos pro palco agora. Nós ainda temos tempo antes do segundo espetáculo. Que tal dar uma voltinha? Não, eu estou exausta. Não posso dar mais um único passo. Não, mas comigo você pode. Como foi traduzir a Gaiola agora? Foi muito difícil, porque ele é um musical vintage. É. Ele é um musical vintage. Ele é um musical, na verdade, que foi escrito em 83. No auge, quando a AIDS dizimava a comunidade gay nova-iorquina, o Jerry Herman e o Harvey Fierstein resolveram celebrar o movimento gay fazendo um musical sobre um casal gay, que era uma história para toda a família, que era um musical com happy end. E fizeram um musical à antiga. Então a sonoridade dele é muito bonita, é uma sonoridade antiga, e as letras são muito rebuscadas. Eu me lembro que tem uma que é The best of times is now. Falei, meu Deus, the best of times is now. Como é que eu vou traduzir isso? Não cabe, né? Quer dizer, o melhor momento... Não. Literalmente, é impossível, desista, você não vai traduzir. Você tem que ter uma licença poética para se debruçar sobre a obra e tentar passar aquilo que o autor quis. A gente se emociona todo dia. Eu acho que todo dia a gente se emociona. Quando eu canto a canção de amor para ele, porque... Veja bem, eu acho que o público percebe isso. O público percebe que, além dos personagens, tem dois amigos de velha data e de longa carreira e que, obviamente, tudo que eu digo para ele, que ele diz para mim ali, vem revestido de um outro mundo. Então, as pessoas percebem. Quando eu digo para ele, eu me lembro do fim de tarde em que eu te conheci. Na praia, no verão. Eu lembro do Diogo com 20 e poucos anos na praia, Ipanema. Já era, né? A gente já era ator, não sei o quê, né? Chegando no pedaço. Então, é muito bonito, porque eu canto pro personagem e canto pro meu amigo. A vida é boa quando você está aqui. Eu grito à toa quando você está aqui. Vem, como nos velhos tempos. Não, não quero, eu agora tenho um número de sorte. Ô Miguel, você se lembra quando você se decidiu por fazer comédia? Houve um momento? Eu me lembro que eu era muito pequeno, muito pequenininho, e a minha babá me dava um cruzeiro para eu fazer ela rir e as amigas dela. Eu era muito pequeno e eu já era macaca. Boa noite, muito boa noite. Esse carioca de 54 anos é um verdadeiro workaholic. Miguel é ator, diretor, dramaturgo, escritor, roteirista. No musical A Gaiola das Loucas, ele atua e dirige o espetáculo. Mas para quem pensa que fora do palco é hora de descanso, está muito enganado. Miguel está escrevendo uma outra novela que, por enquanto, tem o título provisório de Um Mundo Melhor. Agora eu acabei a sinopse, eu tenho que entregar 6 capítulos da novela. Eu estou traduzindo um musical, eu estou escrevendo um outro musical. Então, eu fico no carro trabalhando, mas eu gosto. Você gosta dessa loucura? Assim, que tem gente. Aliás, que é quando eu produzo bem. Eu daqui a pouco vou tirar o meu time de campo. Eu vou enjoar. Vou mudar de profissão. Será, Miguel? Acho que vou. Mudar de profissão? Vou, sou capaz de fazer uma outra coisa com a mesma paixão e a mesma intensidade que eu me dediquei a vida toda essa. Uma coisa completamente diferente? Completamente diferente. Já tem ideia?
Não sei, mas sou capaz de um dia dizer, acabou, não sou mais isso. Um beijo, foi um prazer. Fiquem com Deus. Igual fazia no vídeo show, um beijo muito carinhoso. Fiquem com Deus e até um dia. Venho. Enquanto esse dia não chega, e a gente espera que demore bastante, Falabella aproveita cada momento no palco e enaltece o trabalho dos atores de teatro. Onde foi que nós erramos? Há artistas de televisão. Há uma categoria muito definida, que é artista de televisão, que necessariamente não são atores, mas são bons artistas de televisão. E há atores que também trabalham, transitam, que também são atores. Que... O teatro é que só admite atores. Por isso que o teatro ainda é o artesanato. É a Hermes, né? O teatro é o chique, é o artesanato. É aquele que a gente sabe quem fez a bolsa, quem fez a coisa. É a gente que está fazendo ali. Televisão não. Televisão é terra de todo mundo. Televisão é uma coisa que... Mas não há nenhum demérito nisso. E não há nenhum demérito em você ser um bom artista de televisão. São pessoas que funcionam para a televisão. O que não pode é acreditar que um bom artista de televisão pode ser um bom artista de tudo. Miguel, prazerzaço falar com você, viu? Você cada dia mais linda, benzadão. Imagina, que é isso.